Eu tô aqui com um carregador desse smartwatch aqui, ó. Esse aqui é o D600, se não me engano. O que que tá acontecendo? Ele não tava ligando, certo? Aí o que que eu fiz, né? Eu peguei e desmontei e tirei o carregador dele, né? Testei em outros carregadores, ó, tem outro carregador aqui. E mesmo assim não tava ligando. Aí eu peguei e cortei um USB. Deixa eu ver se foca aqui. Cortei um USB, estanei as duas pontas e apliquei nos terminais, né? Achei nesses terminais aqui, ó. Né? Achei o positivo e negativo, apliquei diretamente nos terminais. E o smartwatch voltou a funcionar. Aí o que que eu pensei? Bom, se ele não tá ligando aí, é porque o carregador deve estar com problema, né? Aí eu desmontei o carregador, ó. Tá aqui, eu desmontei o carregador, abri ele, né? Aí eu falei assim, eu vou trocar o cabo, né? Ó, o cabo, ele tá até ali no chão, ó. O cabo caiu. Eu troquei o cabo, coloquei um cabo mais. Esse cabo aqui que eu tenho mais grosso nele. Pra ver se era o cabo que tava mal contato, porque o cabo tava até um quebradinho nele. Aí o que aconteceu? Não resolveu nada. Aí eu observando, eu vi que ele tem uns contatinhos, né? De cobreado, né? Esse aqui, ó. Que é esse que faz. Ele tem até uma molinha, que é ele que faz o contato com o smartwatch no carregador. Aí o que que eu fiz? Eu resolvi retirar ele e eu coloquei aqui, ó, um LED, né? Só para poder calçar e fiz aqui, ó, ele ficou dois contatinhos aqui para cima, tá vendo? É onde que o smartwatch vai ligar. Aí eu vou soldar aqui na extremidade do LED o positivo e negativo, vou passar a fiação, fechar a case e vamos ver como é que funciona. Aí pessoal, já fechei a case aqui, ó. Ó, os pininhos lá, ó. Dando contato na peça. Aqui ele já tá carregando. Ó. Show de bola. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos.